Bom dia, viajantes! Final de semana chegando com feriado, hein? Eu já tô aqui separando já a minha tralha de campo aqui, ó. Tá aqui a minha geladeira, a cadeira da Ju, não pode faltar. Tô aqui com a minha pia que eu monto para ter aquela autonomia de água. A minha bag já cheia de tralha, depois eu vou mostrar para vocês, depois que ela estiver toda cheinha, para vocês terem uma ideia do espaço dessa bag, tá? E estamos aí, ó. Vamos lá, minha barraca, saco de dormir e vamos que vamos, gente. Ansiedade total para o final de semana, mais uma aventura. E a gente vai estar compartilhando com vocês aí também. Beleza? Beijo no coração e vamos acampar.